O destino do Tufão, um cão de raça Shar Pei, estava traçado. Depois de ter sido encontrado abandonado na Estrada Nacional 222, com muita fome e saúde frágil, as esperanças eram poucas e o abate quase inevitável. Porém, lançado um apelo nas redes sociais, houve um casal que acreditou. Hoje, Tufão é um cão recuperado e feliz que se junta a Lola, Joca e Oscar numa nova vida. A primeira coisa que ele fez quando chegou a casa, quando abrimos o portão da garagem, foi entrar para dentro. E depois andou 5 dias muito nervoso. Não se sentava, não se deitava, comia, mas não tinha paz. Tivemos que dormir aqui na sala. Ela dormiu 4 noites com ele e eu dormi a última noite. Estava a trabalhar, dormi a última noite. Que ele gostava muito de deixar as pessoas. Passada esta primeira fase de adaptação, Tufão começou a entrar nas brincadeiras e a integrar-se no dia-a-dia da nova casa. Hoje, volvidos 2 meses, está em fase de recuperação de peso e de alegria e já é um especialista em longas caminhadas. Todos os dias dá uma voltinha dele, uma hora, hora e meia, 3/4 hora, no mínimo. Isso ele tem que fazer. Esta não é a primeira vez que o casal Paulo Amaral e António Duarte adota cães em estado crítico. Antes de Tufão, também o cão Joca esteve perto do abate. O casal que reside em Famalicão fez mais de 200 km para responder a um apelo vindo do canil do Tomar. Joca salvou-se, perdeu a agressividade e tornou-se pacato e dócil. E também ele escreve mais uma história feliz.